Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Josi, começando aqui mais um vídeo para o nosso canal e sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Pessoal, olha só que lindeza que nós vamos confeccionar hoje. Gente, esse barrado ele é surpreendente. Ele é super econômico, super rápido e ficou essa lindeza aí que vocês estão vendo. Esse barradinho, pessoal, eu confeccionei, tá? Foi uma ideia aqui que eu tive e saiu esse resultado que eu amei e quero saber aí da opinião de vocês, o que que vocês acharam demais esse modelo? Quero ver todo mundo comentando aqui embaixo se vocês gostaram, daí a opinião de vocês. Eu vou te passar aqui algumas dicas no início desse vídeo, vou tentar deixar o máximo a introdução bem curta, tá? As minhas introduções, pessoal, é um pouco assim, maiores, porque eu gosto de explicar e deixar ao máximo aqui vocês bem informadas sobre o conteúdo, sobre o modelo. Mas se você já é aí fera no crochê, se caso quiser acelerar esse vídeo, aqui, ó, nos pontinhos aí na tela do vídeo, vai ter a opção de você aumentar a velocidade do vídeo, tá? Como eu falo muito devagar. Então, você pode aí acelerar e o vídeo vai passar bem rápido e você vai ver aí todos os detalhes, tá bom? Então, pessoal, esse vai ser o nosso passo a passo de hoje. Essa lindeza que eu vou te dar a opção aqui de você colocar a florzinha ou mesmo deixar, ó, sem a florzinha, que fica também muito lindo, tá? Esse barradinho ele fica aqui, ó, tipo com um barrado duplo, tá? Aqui, ó, na última carreira, a gente faz o picô. E aqui, ó, a gente tem essa camadinha aqui, só de picô, correntinhas, tá? E ele é bem fácil, ele não é difícil, tá bom? Qualquer iniciante aí vai conseguir fazer. No passo a passo, eu te dou dicas, explico tudo certinho para vocês. Fiz nessas duas combinações: que dá pra você começar com a cor neutra, né? Que é o branco, colocar um detalhe mais escuro. Ou até mesmo você colocar uma cor mais escura e fazer um detalhe no neutro, tá? Então, essa vai ser a nossa videoaula de hoje. Eu vou te passar os múltiplos já, tá? Desse barradinho. Ele é múltiplos de 15 mais 14. Então, vamos lá fazer a contagem, tá? Eu dei um zoom para ver se vocês conseguem ver melhor. Você vai começar aqui do seu pano contando 14 caseados, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Logo após os 14, você vai seguir contando de 15 em 15. ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Se o seu pano for maior, você vai seguir contando de 15 em 15 caseados, tá bom? Lembrando que no início você tem que começar apenas com 14. Logo após, você segue contando de 15 em 15. Para esse barradinho eu fiz três motivos nesse pano que mede 75 por 45. Fiz aí um total de 44 caseados, tá? Então ficou assim essa lindeza. Vai bem pouquinho material, tá, pessoal? E lembrando que essa florzinha aqui, ó, a gente já tem vídeo aula aqui no canal, eu vou deixar na descrição do vídeo e no primeiro comentário desse vídeo fixado, tá bom? Então já tem o vídeo Dessa florzinha que é super fácil, bem econômica, dá para fazer com sobrinhas. Esse barrado, como eu falei para vocês, ficou bem econômico porque a gente usa apenas pontos altos, ó. São pontos aqui bem vazadinhos, ó. Olha só, fica uma redinha, então fica bem econômico. Deixa eu mostrar aqui, ó, de pertinho esse aqui que eu já tenho colado para vocês verem. Olha só que lindeza aqui pessoal, muito lindo, um luxo de barrado e bem facinho, bem econômico, bem rapidinho aí para você confeccionar tá Então esse vai ser o nosso vídeo de hoje. não esquece pessoal de deixar o like nesse vídeo, pois vocês sabem que assim você tá me ajudando bastante, e está ajudando o nosso cantinho a crescer, deixa comentário, compartilha pessoal com as pessoas que você conhece que gosta de crochê ou até mesmo que tenha aquele grupo do WhatsApp que você participa compartilha aí o vídeo assim você vai estar tá me ajudando bastante tá bom então gratidão a todos vocês que estão aqui comigo no canal que Deus abençoe a todos e vamos para o nosso vídeo de hoje para esse vídeo pessoal eu gravei aqui para vocês utilizei a linha Anne tá que é a que eu uso mas dá para você usar a linha de seda também essa cor aqui é o vermelho, é o pimenta, tá? A numeração é o 3581, e utilizei aqui o branco também, que a numeração é o 8001. A agulha que eu utilizo, pessoal, é essa agulha aqui, número 2, tá? Então, separa o seu material, vamos para a nossa videoaula de hoje. Uma boa aula aí a todos vocês. Pessoal, vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Eu vou começar aqui com o fio na cor branco, tá? Ó. Então eu vou dar aqui ó, o meu nozinho inicial e vou vir aqui, ó, na ponta do pano. Eu vou furar aqui no cantinho para fazer o meu primeiro ponto baixo alongado. Ó. Puxei, faço o meu ponto baixo aqui alongado. Agora eu subo duas correntes, vejo se dá altura. Se não der, eu faço mais uma correntinha. Vou furar aqui esse pano, ó. Vou prender aqui com um ponto baixo ou um ponto baixíssimo. Agora eu faço duas correntes, volto no mesmo lugar, faço um ponto baixo, formando aqui o meu caseado do canto, tá? Agora eu faço duas correntinhas, dou aqui o espaço, um ponto baixo alongado, duas correntinhas. Dou espaço um ponto baixo alongado e assim eu vou seguir fazendo aqui os meus caseados até chegar lá no finalzinho do pano. Para esse barradinho, eu vou precisar de um total de 44 caseados, tá? Então eu vou fazer aqui os meus até chegar no finalzinho. Quando chegar no final, eu volto com vocês para gente continuar. Pessoal, voltei, já finalizei aqui todos os meus caseados, tá? Fiz 44 caseados, fiz aqui algumas marcações, tá? Ó, pra mim não me perder, tá? Na hora que eu vou estar tá gravando aqui. Então, vamos lá, a gente vai começar o nosso barradinho. Aqui do início, ó, você vai contar. Deixa eu aproximar mais aqui, porque eu tô trabalhando com branco. Ó, você vai contar aqui do início. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis caseados dois caseados à frente, é o que a gente vai usar para fazer o miolinho, para gente iniciar aqui o barradinho, tá? Então, ó, daqui para lá eu tenho seis caseados. Vou utilizar dois. Então eu vou entrar aqui, ó. Vou pular aqui dois, né? No finalzinho do segundo, eu vou entrar aqui, ó, para mim fazer minhas correntinhas, para que a minha primeira carreira de pontos altos ela fique do lado direito, tá? Então eu vou prender aqui o meu fio, ó. Vou prender aqui o meu fio para me iniciar, vou fazer aqui um nozinho e vou contar, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito corrente. Fiz oito correntinhas, eu vou soltar essa laçadinha aqui, ó, e venho aqui, ó, nesses dois que eu vou trabalhar, né, no finalzinho aqui, ó, do segundo. Eu vou entrar aqui pela frente, saio com a agulha por trás e puxo essa laçada aqui para frente, ó. Puxei a laçada para frente. Agora eu faço uma, duas correntinhas. Se você vir que aqui, ó, se você fizer duas correntinhas e ficar bem esticado, você pode fazer três, tá? Porque aqui, ó, vai de acordo com a tensão do ponto de cada uma. Pode ser que o meu caseado ele seja a distância mais largo, pode ser que o seu seja mais estreitinho, tá? Então, se com duas o seu ficou muito repuxado, faz três correntes, tá? Ó. Então, aqui eu fiz duas, eu vou medir, olha, fica estreitinho, eu vou fazer três correntinhas. Fiz as três correntes, eu vou soltar aqui a laçada, entro aqui no ponto baixo do próximo caseado, entro pela frente, saio atrás e puxo essa laçadinha aqui para frente para me prender essas correntinhas, ó. Puxei aqui a laçadinha para frente. Agora eu vou laçar o fio e vou trabalhar pontos altos aqui dentro dessa alcinha que eu fiz aqui, ó, de oito correntinhas. Lacei, fiz um ponto alto, lacei, faço mais um ponto alto. Eu vou fazer um total de 15 pontos altos, tá? Então, eu vou fazer aqui os meus e volto já com vocês. Olha só, fiz aqui os 15 pontos altos, ó, tá? Veja que a gente, no início, a gente trabalhou em dois caseados. Agora, a gente tá trabalhando, ó, um de um lado e outro do outro, totalizando quatro, tá? Agora, eu vou prender aqui, ó. No próximo ponto baixo aqui acima do caseado, eu entro no ponto baixo e prendo com um ponto baixíssimo, tá? Ficou assim, ó, o miolinho. Agora a gente vai trabalhar uma carreira de ponto alto duplo, só de pontos altos com correntinhas. Então eu vou trabalhar do lado avesso. O que é que eu vou fazer? O ponto alto duplo, ele é maior, né, do que o ponto alto normal. Então eu vou ocupar agora dois caseados acima, tá? Quando a gente trabalha um, o ponto alto normal, a gente ocupa um caseado só, e quando é o ponto alto duplo, eu vou ocupar dois. Então, o que, que eu vou fazer para subir até chegar aqui, ó, ocupando dois caseados. Eu vou fazer aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Agora, eu vou virar aqui, ó, pro lado avesso. Veja que aqui, ó, do lado avesso, a gente tem os pontos baixos. Olha só, eu tenho aqui a alcinha dos pontos baixos. Então, para mim subir, o que que eu vou fazer? Vou fechar aqui essa alcinha. Ó, eu tenho que chegar até esse ponto baixo aqui para mim trabalhar, ó. Então, eu venho aqui, ó, nesse ponto baixo aqui por trás, pego a alcinha e prendo essa correntinha com ponto baixíssimo. Prendi a correntinha, faço mais três correntes. Quem acompanha minhas vídeo-aulas já viu que eu sempre faço isso... Quando eu trabalho ponto alto duplo. Agora eu tenho as próximas alcinhas aqui de trás do ponto baixo. Então eu prendo as próximas correntinhas com um ponto baixíssimo. Vamos dizer, ó, ela fica assim, ó, pelo avesso, tá, ó, as correntinhas aqui atrás. Vamos dizer que o seu caseado ele é menor que o meu e com as três correntinhas o seu ficou muito largo. Você faz duas correntinhas, tá, de acordo com o seu ponto. Então, ó, subi aqui, ó, já cheguei na direção aqui que eu quero, né, que são dois caseados acima. Agora eu venho aqui pela frente, ó, entro no ponto baixo, ó. Veja que eu pulei dois, tá? Entro aqui, ó, nesse ponto baixo pela frente. E essa alcinha eu vou puxar ela aqui para trás. Eu vou fechar aqui a minha alcinha, né, que eu deixei ela larga, ó. Vou fechar aqui a alcinha. Deixa eu fechar ela aqui. Ó, fechei a alcinha. Tá na ponta da agulha, eu puxo essa alcinha para frente, ó. Puxei a alcinha aqui, ó, para frente, na direção aqui dos dois pontos, dos dois caseados. Agora eu vou trabalhar pelo avesso, tá? Então eu vou virar, ó. Virei. Aqui eu tenho as minhas correntinhas que eu subi, né? E daqui eu vou fazer uma correntinha, ó, de separação. Vou laçar duas vezes na agulha. Lacei duas vezes, venho no primeiro ponto alto aqui, ó, que eu fiz. Faço, entro no primeiro ponto alto, puxei aqui a laçada, ó, tiro duas. Puxei a laçada, laço, tiro duas e tiro as duas últimas. Fiquei com um ponto alto duplo. Uma correntinha de separação, laço duas vezes na agulha, venho no próximo ponto alto, ó. Trabalho outro ponto alto duplo. Uma correntinha de separação, laço duas vezes na agulha, venho no próximo ponto alto, trabalho outro ponto alto duplo. E assim eu vou seguir, ó, em todos os pontos altos da carreira anterior, eu vou trabalhar um ponto alto duplo separado por uma correntinha, ó. Uma correntinha de separação, laço duas vezes, volto no próximo ponto alto, faço ponto alto duplo. Ele vai ficando assim, ó. Então, eu vou fazer em todos os pontos altos, que são um total de 15, né? Então, eu vou fazer aqui os meus. Quando chegar ali no finalzinho, eu volto com vocês pra gente continuar. E vai ficando assim, ó. Vou fazer aqui o meu e volto já. Prontinho, pessoal. Trabalhei todos os pontos altos. Olha só, fiquei com 15 pontos altos duplo, ó, separado por uma correntinha, tá? Agora cheguei aqui, ó, trabalhei o último ponto alto duplo, fiz uma correntinha aqui, ó, e venho aqui, ó. Veja que a gente tá trabalhando em dois caseados, tá? Aqui também a gente vai subir dois. Ó, vou pular esse e esse entra aqui no finalzinho do segundo. Fecho com um ponto baixíssimo, prendendo aqui, ó. E ficou assim, ó, essa volta. Agora a gente vai trabalhar mais uma carreira de ponto alto duplo, que vai ser a última. Então, ó, eu vou subir dois caseados acima também, tá? Então, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Vou fazer aqui as correntinhas. Venho aqui, ó, como a gente já tá do lado avesso, venho no próximo, ó, veja que eu tô nesse caseado aqui. Venho no próximo aqui, ó, por trás, pegando essa alcinha aqui de trás e prendo as minhas correntinhas com um ponto baixíssimo. Faço novamente as correntinhas, ó, venho aqui atrás, ó, na alcinha de trás do próximo ponto baixo, pego as duas alcinhas, tá? E prendo aqui, ó, com um ponto baixíssimo as correntinhas. Agora, eu vou, ó, laçar essa laçadinha aqui, ó, deixar ela maior, tá? Ó, deixei ela maior... Viro para o meu lado direito e venho aqui, ó. Veja que a gente trabalhou até aqui nesse caseados. Agora eu vou trabalhar em dois novamente, que eu vou fazer ponto alto duplo. Então eu pulo um, dois. No finalzinho do, do segundo, eu entro aqui pela frente, puxo essa laçada aqui, ó, para a frente, que foi das correntinhas, tá? E agora a gente vai trabalhar duas correntinhas de separação e ponto alto duplo novamente. Deixa eu desvirar aqui meu pano. Ó, então aqui eu vou fazer duas correntes de separação. Uma e duas. Laço duas vezes na agulha e venho aqui, ó, no primeiro ponto alto duplo. Vou repetir outro ponto alto duplo. Olha só, duas correntinhas. Laço duas vezes, venho no próximo ponto alto duplo. Trabalho um ponto alto duplo. Duas correntinhas de separação, laço duas vezes e venho no próximo ponto alto duplo, outro ponto alto duplo. Olha só. Eu vou repetir essa sequência em todos os pontos altos duplo até chegar aqui no finalzinho, tá? Quando eu finalizar o meu, eu volto com vocês. Vai ser a mesma repetição da carreira anterior. A diferença é que a gente vai fazer duas correntinhas de separação agora, tá? Então eu vou fazer aqui o meu e volto já com vocês. Olha só, pessoal, finalizei aqui mais essa carreira, tá? Cheguei aqui no finalzinho, ó, fiz as duas correntinhas. E agora eu vou prender aqui, ó. Vou pular um, dois, no final do segundo eu vou entrar aqui, vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, prendendo, tá? Prendi aqui, ó, finalizei mais essa carreira, ficou assim, tá? Ó, agora a gente vai trabalhar uma carreira de ponto alto normal. Então eu vou usar apenas um caseado. Então, eu vou subir aqui duas correntinhas. Deixa eu pegar o meu fio aqui que eu perdi. Ó, vou subir duas correntinhas. Vejo se chegou aqui a altura do próximo ponto baixo, ó. Se não chegou, eu faço mais uma correntinha. Prendo aqui, ó, no ponto baixo do caseado com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou subir. Agora, eu vou subir uma, duas, três correntinhas de separação e vou virar pro lado avesso para me fazer a minha próxima carreira. Fiz, virei aqui, ó, já fiz as correntinhas, agora eu laço o fio e venho aqui. Ó, no primeiro ponto alto duplo, eu vou entrar e vou fazer um ponto alto normal. Faço três correntinhas de separação, laço vendo no próximo ponto alto duplo um ponto alto. Três correntinhas de separação, laço vendo no próximo ponto alto duplo um ponto alto. Veja que eu tô trabalhando quadradinhos, tá, ó, vazios de três correntinhas de separação. Eu vou fazer aqui em todo, toda a volta, tá? Sempre fazendo ponto alto normal e três correntinhas de separação. Eu vou fazer aqui o meu, chegando no finalzinho eu volto com vocês. Continuando aqui, pessoal, agora eu laço o fio, ó, trabalhei aqui no espacinho, venho em cima do próximo ponto alto, faço um ponto alto, correntinha, fazendo ponto picô. Laço, venho no próximo espacinho, ó, de correntinhas, faço um ponto alto, subo três correntes e faço ponto picô. Laço, venho em cima do próximo ponto alto, faço um ponto alto. Sobe três correntinhas e fecha fazendo um ponto picô. Então, pessoal, a gente vai seguir nessa repetição, tá? Ó, por toda a volta, em cima de cada ponto alto, você vai fazer um ponto alto com um ponto picô. E no espaço das correntinhas, você faz também um ponto alto com picô. Eu vou seguir nessa repetição por toda a volta e chegando lá no finalzinho... Eu volto com vocês pra gente continuar. Olha só, pessoal, voltei aqui, ó, ficou assim, tá, ó. A nossa base aqui, ó, o nosso motivo, chegando aqui no finalzinho, a gente vai fazer o seguinte, ó, no último ponto alto a gente faz apenas um ponto alto, tá, ó. E a gente vai prender ele nesse mesmo ponto baixo aqui, ó, que a gente finalizou a carreira anterior tá, ó, a gente não para, não passa mais para nenhum caseado. É bem importante você prestar atenção. Vem no mesmo caseado, ó. Mesmo ponto baixo do caseado, prende com um ponto baixíssimo aqui. Faço uma correntinha e já corto o meu fio, que a gente já finalizou aqui, tá o primeiro motivo. E aqui, pessoal, a gente finalizou o primeiro motivo, tá, ó. Veja que aqui a gente trabalhou em um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze caseado. Que foi onde eu fiz aqui a minha marcação, ó. Então, a gente finalizou esse. Entre um motivo e outro, a gente vai ficar com um caseado apenas de espaço, tá? Então, eu vou pular esse aqui, ó. E não vou trabalhar nele. Daqui, ó. Deixa eu fazer uma marcação aqui pra gente não se perder. Esse caseado eu vou pular, né? Então, daqui, ó. Logo após esse aqui que a gente vai pular, no caso, esse aqui, ó, eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vai ser seis caseados que a gente vai deixar aqui, ó, pulando um caseado aqui, tá? Então, aqui, ó, nesses dois próximos, é onde a gente vai começar o próximo miolinho do próximo motivo, onde a gente vai repetir tudo que a gente fez aqui. Então, vamos lá, ó. Tem que prestar atenção nessa contagem para não dar errado. Então eu vou pegar aqui o meu fio, ó, meu fio na cor branca para fazer o próximo motivo. Aquele destaque que a gente faz com picô aqui, ó, uma camadinha a gente só faz por último quando a gente finalizar os três motivos, tá bom? Então vamos lá. Pulei aqui, ó, deixei esse aqui sem trabalhar que vai ser o de espaço. Conto um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vou trabalhar nesses dois próximos aqui. Então, eu entro aqui no finalzinho, ó, do segundo, tá? Por isso que eu fiz essa marcação. Entro aqui pela frente, vou prender o meu fio. Você pode começar com um ponto baixo. Faço aqui uma correntinha para prender o meu fio e vou repetir, ó. Faço oito correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E vou prender aqui, ó. Então, ó, eu fiz as oito correntinhas. Eu vou soltar aqui essa laçadinha e venho no um finalzinho aqui do ponto baixo do caseado. E vou puxar a alcinha aqui para frente, ó. Puxei a alcinha aqui para frente. Agora eu vou subir as correntinhas, né? Que são duas ou três correntes, ó. Deixo aqui a laçadinha, venho aqui, ó. No próximo ponto baixo aqui, ó, do caseado e vou prender essas correntinhas para mim começar a trabalhar o miolinho. Puxei para frente a alcinha, laço o fio e venho aqui, ó, dentro das correntinhas e vou fazer 15 pontos altos, tá? Que é o meu miolinho. E a gente vai seguir, ó, a mesma repetição que a gente fez no primeiro, tá? Que a gente fez aqui no primeiro motivo, a gente vai fazer no segundo, tá? Trabalhando aqui nos caseados, tanto de um lado quanto do outro, vai ser a mesma repetição, a mesma coisa. Quando eu finalizar aqui esse segundo motivo, ó, aqui a gente vai ter mais um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aonde a gente vai finalizar aqui, ó, tá? Veja que a gente vai ter seis caseados daqui e seis caseados para cá. Aqui vai ser onde eu vou finalizar, ó. Esse motivo, então, você pode até colocar uma marcação, ó. Ó, que vai dar um total, vamos contar aqui quantos caseados vai dar. Tem que dar 14 caseados, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 caseados, ó. Que a gente vai utilizar para fazer o próximo motivo. Então, aqui, ó, tem que sobrar quinze caseados, que é um de espaço, e mais 14 para fazer o último motivo, tá? Ó. Esse vai ser o do espaço, então, aqui vai ser um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 quatorze caseados para fazer o último motivo, tá bom? Então, eu vou adiantar aqui os meus três motivos. Quando eu finalizar, eu volto com vocês. Qualquer dúvida, volta no vídeo que eu explico aqui, ó, o primeiro motivo. Vê certinho e depois você confecciona esse próximo, tá? E os demais. Então, eu volto já com vocês. Pessoal, eu voltei aqui pra dar uma dica bem legal para vocês. Ó, eu já estou finalizando aqui o meu segundo motivo. Esse aqui é o primeiro, né, que a gente fez juntos. E estou finalizando o meu segundo. Se caso você não for colocar nenhuma florzinha, nada aqui, você pode fazer assim, ó. Ou mesmo se você quiser, né, mesmo colocando a florzinha, se você quiser fazer juntar aqui, ó, tá? Um motivo no outro. Como que eu faço? Então, eu finalizei, agora eu vou começar aqui a última carreira, que é as carreiras de ponto alto com picô. Então, vai ser nessa carreira que eu vou prender aqui, que eu vou unir. Então, aqui eu faço uma correntinha, né, ó. Venho aqui em cima do primeiro ponto alto, vou fazer aqui o ponto alto. Aqui eu faço o ponto alto e já faço o picô, né, como tá aqui no vídeo do passo a passo. Só que pra unir, eu não faço ponto picô aqui, eu faço uma correntinha apenas, tá, ó. Solta essa laçada e venho aqui, ó, nesse primeiro picô aqui do motivo do primeiro. Entro pela frente, ó, pegando dentro das correntinhas, puxo essa laçadinha aqui para a frente, ó, para dentro aqui desse primeiro picô. Faço uma correntinha. Veja que eu já uni aqui, ó, laço e vou voltar a fazer, ó. Já entro aqui no espaço, faço um ponto alto. E aqui eu vou continuar os meus pontos picô, ó. três correntes e faço o meu ponto picô aqui e vou continuar aqui fazendo normalmente, ó, vem em cima do ponto alto um ponto alto, três correntes, faço picô, vendo um espaço um ponto alto e vou seguir repetindo e aqui ó ele uniu, tá ó. A gente, fez aqui a união de um com o outro, tá? Que aí ele fica mais segurozinho, mas também não quiser unir, não tem problema porque fica bem próximo um do outro, mas eu acho melhor fazer a união dá mais uma segurança se caso você for fazer alguma aplicação aqui, tá? Então, eu vou continuar o meu e volto aqui no último para gente fechar, pessoal. Voltei aqui ó, já finalizei os três motivos. Ó, tá ó, aqui é o último que eu fiz. E ficou assim. Agora a gente vai fazer aquela parte do da rendinha aqui, ó, que fica aqui em cima, tá? Eu vou pegar o meu fio aqui para mostrar pra vocês como que eu faço. Ó, eu peguei aqui o meu fio, vou fazer na cor vermelha, tá? E vou dar aqui ó, o um nozinho inicial, deixando aqui, ó, um espaço para mim fazer o arremate depois, tá? E vou vir aqui, ó, nesse primeiro motivo. Aqui, ó, a gente tem essas essa penúltima carreirinha aqui, ó, tá? Aqui a última e aqui a penúltima vai ser aqui, ó, nesses pontos altos que eu vou trabalhar, tá? Então vamos lá, ó. Bem aqui no início, ó. Nesse caseado aqui, ó, no, na distância aqui, ó, do, da penúltima carreirinha eu vou entrar aqui, ó. Vou prender aqui nesse caseado com um ponto baixíssimo, tá? Prendi aqui com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma. Deixa eu aproximar mais. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Ó, fiz as quatro correntes. Eu vou voltar aqui na primeira. Eu vou entrar e vou fazer aqui um ponto baixo, formando um ponto picô. Fiz o ponto picô. Agora eu venho aqui, ó. Esse fio aqui eu vou puxar ele para baixo. Tá? E venho aqui, ó. Aqui, eu vou ter o primeiro ponto alto da carreira. Então, eu vou pegar aqui por baixo, ó, do ponto alto, ó, e sair aqui do outro lado. E aqui eu faço um ponto baixo, prendendo aqui, ó, esse ponto picou. Agora, eu subo quatro correntes novamente. Volto na primeira. Entro na correntinha e faço um ponto baixo fechando o meu ponto picô. Volto aqui, ó, na carreirinha de quadradinho, venho no próximo ponto alto aqui, ó, a frente, pego por baixo dele, ó, saio aqui no outro espaço e faço um ponto baixo. Prendi, ó, o outro ponto picô. Novamente, quatro corrente, volto na primeira, fecho com ponto baixo, formando ponto picô... Venho aqui, ó, no próximo ponto alto, pego ele por baixo, saio do outro lado e faço um ponto baixo prendendo ele. Olha só como é fácil. E vai ficando aqui, ó, essa camadinha aqui, ó, de pontos picô, aqui em cima, ó, por cima, tá? Então, eu vou seguir aqui fazendo em todos os meus pontos altos, ó. Dois, três, quatro corrente, volto na primeira... Fecho com ponto baixo, vendo no próximo ponto alto, ponto baixo. Um, dois, três, quatro. E assim eu vou seguir, ó, fazendo e prendendo no ponto alto. Eu vou acelerar aqui, quando chegar lá no finalzinho, tá? E você vai seguir, ó, nessa mesma sequência que é super fácil, bem rapidinho e fica um detalhe maravilhoso. Então eu vou fazer aqui no meu, ó, vou fazendo. Quando chegar lá no último, eu volto com vocês, tá? Chegando aqui, pessoal, olha só. Já fiz aqui, ó, por toda a volta. Olha só que lindeza que fica. Muito lindo. Agora, cheguei aqui, ó, para fazer no último, tá? Então, eu venho aqui, ó, no último ponto alto aqui. Pego ele aqui, faço o ponto baixo, prendendo. Agora, eu tenho aqui, ó, já que ir para o próximo motivo. Então, ó, deixa eu mostrar para vocês. Trabalhei aqui, ó, no último ponto alto do primeiro motivo. Agora eu vou entrar aqui, ó, nesse ponto aqui, ó, do caseado, tá? Para mim passar para o outro lado. Agora aqui, ó, eu vou fazer uma correntinha, tá? E vou prender aqui, ó, no caseado, pegando a correntinha aqui. E faço um ponto baixo, bem aqui no meio, ó. Feito aqui, ó, o ponto baixo, agora eu vou fazer aqui ó, uma correntinha novamente, e vou vir aqui, ó, no caseado, que já tá chegando, próximo outro motivo. Vou prender com um ponto baixíssimo. Feito aqui o ponto baixíssimo, ó. Você pode ver que já tá próximo do próximo motivo. Agora eu venho aqui ó, daqui eu já vou seguir aqui ó para esse primeiro ponto alto, tá? Então, aqui eu faço uma, duas, três, quatro. Volto na primeira, faço um ponto baixo, formando o ponto picô, e já venho aqui ó. Nesse primeiro ponto alto, prendo aqui com um ponto baixo quatro correntes, volto na primeira correntinha, fecho com um ponto baixo. Fiz o ponto picô, venho no próximo ponto alto, ó, e vou prendendo e vou repetindo a mesma coisa que eu fiz aqui, ó, nesse primeiro motivo, tá? Ó. E aqui, ó, fica esse caminhado aqui com ponto baixíssimo, tá? Que ele vai ficar aqui no meio da divisória entre um e outro. Aqui eu vou seguir, ó, fazendo aqui, prendendo nessa carreira, tá? Os pontos picô, do mesmo jeito que a gente fez esse. Chegando aqui, ó, na divisória, você faz a mesma coisa. Trabalhou no último ponto alto, uma correntinha, pega no caseado, uma correntinha, pega no próximo caseado e já segue aqui, ó, seguindo fazendo no outro motivo. Então, eu vou adiantar aqui o meu, tá? Quando eu chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês. Olha só, pessoal, voltei, ó, eu já fiz aqui, ó em todos os motivos, tá? Ó, fiz no primeiro com vocês, o segundo e aqui no terceiro. Chegando aqui, ó, no finalzinho. Chegando aqui, pessoal. Eu fiz aqui, ó, o último ponto baixo, tá? E fiz um picô aqui, ó, no finalzinho. E agora eu vou vir aqui, ó, bem aqui no cantinho, ó. E fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Fechei com um ponto baixíssimo. Agora eu faço uma correntinha já posso cortar o meu fio que a gente já finalizou aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha só que lindeza que ficou. Então, pessoal, ficou assim, ó, tá? O nosso barradinho super fácil, rapidinho de fazer. Agora aqui, ó, se você quiser, né, é opcional, você pode estar tá colando aqui, ó, ou costurando duas florzinhas, tá, ó, Uma de cada lado. Ó, fica muito lindo e dá todo um charme tá, no seu barrado, fica maravilhoso. E um barrado simples, fácil, econômico e você colocando duas florzinhas e com maior charme, tá? Então esse foi o nosso vídeo de hoje. Obrigado a você que ficou comigo até o final desse vídeo. Se caso você fizer esse modelinho, me marca nas redes sociais, tá? Vou ter o maior prazer de estar tá vendo seu trabalho, de repostar. E também, pessoal, você pode, se caso você quiser, você pode colar aqui, ó. Também fica muito lindinho. Três florzinhas, tá? Em cada motivo. Eu vou deixar assim, ó. Mas é opcional, tá bom? Usa a criatividade de vocês, faça o barradinho de vocês. E já desejo aí boas vendas para vocês, tá bom? Um forte abraço a todos. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.